A movimentação de barcos mostra que mesmo antes da abertura oficial do período de veraneio, muita gente resolveu antecipar o calendário. Nós vamos incrementar, duplicando os dias de participação da Marinha, tanto aqui na área de Imperatriz, como em toda a jurisdição que é composta por 60 municípios. Uma das grandes dificuldades do trabalho é conscientizar a população sobre a importância do uso do colete salva-vida. Cultura de colocar o colete, isso é algo que nós estamos aí implementando diariamente de forma a tentar coibir esse comportamento. Quem conduz uma embarcação sabe a responsabilidade de manter os cuidados com a segurança. É botar o salva-vidas nele para ele não correr risco de cair na água e morrer. Assim. O salva-vidas fica melhor para eles. Por causa que ele está no rio, o povo compreende, porque aqui é uma compreensão do povo. Nós temos colete e o povo não quer usar. Quem precisa do serviço concorda. É, com certeza. Preciso sim, com o transporte aqui é muito perigoso, né? Vem muita gente dentro do barco, 10, 20 pessoas, é perigoso. Toda embarcação a motor, independentemente do tamanho, deve seguir as normas de circulação da Marinha. O condutor deve ser habilitado, a embarcação deve estar registrada e os equipamentos de segurança são obrigatórios. Durante a operação, embarcações, documentação e consumo de bebida alcoólica por parte dos condutores serão fiscalizados. O trabalho iniciou em junho. Oficialmente, as praias só devem começar no mês que vem. Enquanto isso, o movimento de embarcações deve aumentar mais de 30% nas próximas semanas.